the fjord! If you are! Tem medo não? Caramba, tem medo não, ô. O que é? Tirou onda lá. Tá brincando com o mancha. Na frente aí. Na frente. Tá adorando. Você amarrou no brinquedo. Tá vendo aí pra nós, tá igual quando entrou lá na escolinha, lembra? Fazendo a mesma coisa. Aí, Léo. É aqui,